Aqui, ó, te tinha perguntado pra quem queria deixar o currículo pra namorar a Tiffany, velho. Mano, eu tô tão encalhado assim no RP, chat, não é possível. Mano, o Titio tá me jogando até Valeu, valeu, pra aquele valeu. cara, o cara nem abrir a boca e o Titio, ah, quer namorar minha sobrinha? Não, mas Valeu, amor, isso que é isso? Então, cara, aí, cheguei, é isso Tiffany. aí. Tamo louco aqui da favela aí, é porque Ô, vocês aí é da Groove, puder ver a plaquinha aqui, por favor, mano. Minha plaquinha, vocês da Groove? Qual a plaquinha? Eu, a plaquinha. Procure isso aí, ó. Vocês da Groove, puder ler minha plaquinha aqui, ó. Procure isso, um namorado pra minha sobrinha. Quem quiser, ó, é aquela de preto lá do cabelo azul, entendeu? Eita. Ela só fica gadando o tempo todo, não para na favela pra nada. Aí, oh! amendoim. Aí, ó. Peraí, você tá conhecendo com essa mina, não é mesmo? Mina de moicano aí, ok? Mina de moicano aí, ó. Ó, de moicano. Aí, ó, quem quiser, minha sobrinha Tiffany de cabelo azul, fechou, mano? Meu Deus. Escondeu aqui de vergonha, ó. Vou mandar meu currículo depois aí. Fala teu currículo, fala aí teu currículo. Cadê o like? Vive gadando. Posso ler aqui, tá no meu celular. Lê teu currículo, pode ler, vai. Lerdão, péssimo de pelum. Pera aí. Pera, esse aqui é o minduim ou é outro? Ai, que vergonha. Não vê nada, cai de moto. Posso falar o currículo mesmo? Fala aí, fala aí. Lança, lança no seu. Nome é Minduim, 20 anos, conhecido por Guiçar. Coxa nos bacon, mato turco no rolas, vendo droga no tequila, compro droga nos morro. Ótimo P1, dou web cuspe. Cara do Cid. E faço dark. É isso. Nossa, ela vai adorar. Cadê o banido do Body Academy pro Caixa 2, mano? Ô, calma aí, verdade. Ele é bom de P1, mas ficou em último na corrida do Raridade. Ficou em último na corrida do Raridade, mano. Fiquei em último na corrida do Raridade. Calculei o carro, mas continuei andando. Qual a banheira do Gugu, a fazenda aí, o bebê? Seis banheira do Gugu. Ele só esqueceu de explicar. Dois Mundial, três Pan-Americano. Não, não, não. Tá com medo, não, não. Obrigado por ter tirado a 15, tá ligado? É porque é pequeno e salgadinho. 15, mano. Rapaziada, tá rolando enterro lá, mano. Do nada tá rolando enterro. A reação do Luqueta.